Pessoal, realmente ao canal Amantes do Carisma, meu nome é Thiago Prado e sejam bem-vindos a mais um episódio do quadro Dia a Dia de um Aquarista, quadro em formato de vlog e sempre feito de forma descontraída, onde mostramos nosso dia a dia sempre com coisas relacionadas ao aquarismo. E no episódio de hoje, galera, vamos mostrar a explosão de vida que tá acontecendo no nosso aquarinho plantado, galera. Não é só uma primeira vida, mas tá explodindo vida no nosso aquário plantado. Então agora, bora pro vídeo! Pessoal, é o seguinte, eu vou mostrar as coisas para vocês aqui. Eu quero que vocês deixem nos comentários o que é cada uma dessas coisas que a gente tem aqui no nosso aquário. Galera, não faz acho que nem 10 dias que esse aquário está montado e já tem uma explosão de vida. A gente tratou algumas plantas, outras a gente não tratou, mas a gente ainda deixou por um tempo assim no recipiente e tal, e mesmo assim tá explodindo de vida aqui, galera. Eu vou mostrar pra vocês, eu quero que vocês deixem aqui nos comentários e vocês digam o que é cada uma dessas coisas. A maioria das coisas eu sei o que é, mas eu quero que vocês interajam e vocês comentem o que vocês acham que é cada uma dessas coisas, beleza? Então bora lá ver, galera. Acabou. Bom, é o seguinte, o nosso aquarinho tá aqui, A primeira coisa que vocês devem notar é que a água está extremamente escura, né? Bom, isso eu vou falar o que é. Isso é o tanino liberado pelo tronco, porque o tronco não estava tratado. Mas em 1, 2 meses isso daqui vai ter sumido, até pelas TPS que a gente está fazendo. Galera, é o seguinte, como é microvida, eu não vou conseguir mostrar tudo que tem aqui. Na verdade, não vou conseguir mostrar quase nada pela câmera, pela minha câmera semi-profissional, né, a Canon. Então eu gravei com meu celular mesmo e utilizando uma lente que dá um aumento bem maior. E eu vou mostrar pra vocês tudo que tá andando pelo vidro do nosso aquário plantado, nosso aquarinho plantado. E as coisas que estão aparecendo, galera. É sério, tem uma explosão de coisas. A primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês, que não tá dando pra ver aqui no vidro, é como se fosse uma espécie de um caramujo, mas não é um caramujo. Eu tô mostrando isso pra vocês agora, eu quero que vocês digam o que é esta coisinha que está aparecendo. Agora, outra coisa que tá aparecendo, isso é realmente um caramujo, eu vou tentar mostrar pra vocês, mas eu acho quase impossível mostrar, porque ele é bem pequenininho ainda. Ele tá lá do lado, vocês estão vendo, né, galera? Tá bem do lado de uma folha da Anubia nana. Eu vou mostrar algumas imagens pra vocês verem que, galera, é muito pequenininho ainda. E eu não sei que espécie que é, aparentemente é um... Quer dizer, eu não vou nem falar. Deixem aqui nos comentários e vocês falem que espécie de caramujo parece que é. Além disso, galera, vocês vão ver que tem muita coisa aqui. Tem, parece que uns vermezinhos também no vidro. Vocês podem também deixar nos comentários o que vocês acham que são esses vermezinhos que estão andando pelo vidro. Realmente são umas coisinhas bem pequenininhas e que estão andando pelo vidro inteiro, galera. Outra coisa também que vocês podem ver no substrato é umas coisinhas se movendo, umas coisas muito pequenas que mal dá pra identificar. E no vidro também tem umas coisinhas que parece até lembra um pouquinho de alguns seres de aquário marinho, tipo copépode e tal, que a gente costuma ver, tipo crustáceozinho. Eu vou mostrar pra vocês e vocês deem uma olhadinha aqui pra deixar nos comentários, obviamente, o que vocês acham que é, galera. E agora, só pra vocês verem, esse pontinho aqui é a primeira coisa que eu mostrei pra vocês lá, que eu vou estar mostrando aqui por cima novamente. Eles são bem pequenininhos, eu acho que não cresce muito mais que isso. E tudo isso que tá aparecendo aqui no nosso aquário plantado, galera, é exatamente as mesmas coisas que apareceram lá no nosso aquarinho de bleta, também plantado lá no começo do ano. E sabe o que é mais curioso, galera? Vocês estão vendo aquele recipiente lá? Lá também estão as mesmas plantas que estão aqui dentro desse aquário. As que eu não tratei também estão lá, que eu coloquei aqui. Lá só tem um tronco, um pedaço do tronco que era desse tronco aqui. Água e as plantas. E lá não está aparecendo nada, galera. Nada, nada mesmo. Só aqui está aparecendo essas coisas. E você fala, nossa, Thiago, mas por que então que tá tendo essa explosão de vida por tudo quanto é lado? Você olha no vidro, tem um monte de coisa andando no vidro e tal, e mal montou o aquário, como assim? Galera, eu acho que os responsáveis por isso, eu vou mostrar pra vocês aqui no nosso kitzinho de coisas do nosso aquário,
eu acho que os responsáveis pode ser que seja, eu vou mostrar para vocês agora, os nossos aceleradores de biologia da Oceantech. Tiago, por que que isso faria isso? Esses condicionadores servem justamente para criar um ambiente favorável para a vida dentro do aquário, com diversos tipos de bactérias, alimento para bactérias e tal. Isso eu acho que pode justificar o motivo de estar aparecendo nesse aquário a vida e naquele lá não. Sendo que, galera, não tem tanta diferença assim de uma coisa para outra. Tudo bem que tem filtro, tem uma luminária, mas para estar bombando de vida assim, igualzinho tava bombando no nosso aquário lá de beta. E no aquário de beta eu também usei os dois aceleradores biológicos. Galera, isso quer dizer que é uma coisa ruim aparecer essas coisas com esses aceleradores? Não. Isso significa que eles realmente criam um ambiente muito favorável para a vida. Ou seja, é ótimo para os peixes. Se é ótimo para essa microvida se desenvolver tão abundantemente assim, em outro recipiente que não tem esses produtos, não está se desenvolvendo essa vida, isso quer dizer que esses produtos são extremamente favoráveis, galera, para os peixes e para qualquer ser vivo que esteja dentro do aquário. Galera, acho extremamente legal tudo isso que está acontecendo no nosso aquário implantado. Eu falei para vocês que eu ia mostrar tudo o que ia acontecer nesse aquário ao longo do tempo. Eu prometo para vocês que a gente vai continuar com esse aquário aqui por muito tempo, ele vai ficar aqui na minha casa e tal. E deixa nos comentários aqui o que vocês acham que é cada uma dessas coisas que está aparecendo. Será que tem relação mesmo com os aceleradores de biologia? Porque para mim faz todo sentido. Então deixa aqui nos comentários, espero que vocês tenham curtido com tipo 10 dias assim, já tem um monte de coisa aparecendo no aquário. Eu tenho certeza que vocês vão curtir porque a gente vai produzir muito conteúdo legal com esse nosso aquarinho plantado, beleza galera? E só uma última coisa, algumas pessoas sabem, outras não. A gente está colocando lá no nosso Instagram, que é amantes.aquarismo, várias fotos, vídeos e tal, e a gente coloca uma hashtag chamada AAPergunta. A gente pergunta algumas coisas para os inscritos lá no nosso Instagram, nossos seguidores. E a galera que acerta, a gente está colocando aqui no vídeo o nome das pessoas que estão acertando as coisas. A gente vai colocar algumas fotos e vídeos das coisas que estão aparecendo aqui no nosso aquarinho plantado. E para o próximo vídeo, onde a gente for colocar nosso betinho, provavelmente, eu vou falar o nome das pessoas que acertaram as coisas que tem aqui no nosso aquário implantado. Então sigam a gente lá no Instagram, beleza? E também, para quem não é inscrito, não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho ao lado e também dar o like no vídeo. Então é isso e fui!